Os deputados iniciaram a sessão plenária desta terça-feira votando o projeto de lei complementar que faz alterações no esquema de progressões de carreira previstas no plano de cargos e salários do Rio Previdência. A norma vale para funcionários lotados nos cargos de especialista em previdência social de nível superior e estabelece critérios de capacitação para mudança de classes e remuneração dos cargos. Com a medida, eles passarão a ser nomeados como auditor de previdência social e terão aumentos nas porcentagens para adicional de qualificação. A proposta de autoria do presidente da Casa, deputado André Siciliano, foi aprovada e segue para a análise do governador. Pode ser alterada a lei que criou o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social. A proposta do deputado Valdeque Carneiro determina que 10% dos recursos do fundo devem ser executados pelo Instituto Rio Metrópole, órgão estadual de gestão da região metropolitana. O valor deve ser empregado na construção de habitações de interesse social na modalidade autogestionária, ou seja, administrada por associações ou cooperativas com experiência na área. O projeto recebeu 4 emendas e retorna para análise das comissões. Nós estamos tratando de um tema que é um dos temas mais complexos da região metropolitana do Rio de Janeiro e do estado como um todo. Nosso déficit habitacional supera 500 mil de moradias, o que quer dizer que cerca de 2,5 ou 3 milhões de pessoas nesse estado moram em situação da mais absoluta indignidade ou moram na rua. Então é certamente um dos grandes desafios da região metropolitana. Votado o projeto do deputado Luiz Paulo, que faz modificações na lei de 2014, que cria regras para o manejo de pássaros da fauna silvestre nativa. O texto prevê, por exemplo, que os criadores amadores podem solicitar até 50 anilhas por ano e podem também se organizar em clubes e federações. O projeto aprovado segue para análise do governador. No início do ano, antes do ano iniciar, você tem que apresentar, se você é de um clube, todo o calendário do seu torneio. Ao longo do ano todo, quantos torneios vai fazer, que dia, que horário, que tipo de roda, de que passo, se é de trinca-ferro, se é de coleiro, se é de sabiá, se é de trinca-ferro, enfim. E o INEA tem que ter um prazo para aprovar os torneios. Senão os torneios. E o INEA não tem cumprido esse prazo. E foi aprovado o relatório final da CPI que investigou incêndios no Rio de Janeiro. O documento, de cerca de 500 páginas, pede ao Ministério Público o indiciamento de 19 pessoas envolvidas nos incêndios do Ninho do Urubu, do Hospital Badim e da Usqueria 4x4, todos em 2019. O projeto segue agora para promulgação. E os deputados também votaram o relatório final da Comissão Parlamentar de Inquérito, que investigou operações de crédito realizadas pelo Rio Previdência. O documento aponta um prejuízo de mais de 17 bilhões de reais entre 2005 e 2015, causado pela ausência de repasses previstos por lei. O relatório também responsabiliza os ex-governadores Sérgio Cabral e Luiz Fernando Pezão e os ex-gestores da Secretaria de Fazenda e do Rio Previdência. O texto recebeu 6 emendas. A Previdência do Estado do Rio de Janeiro, ela consome mais de 30% do nosso orçamento anual. Buscar o equilíbrio dela é fundamental para ter o equilíbrio das contas públicas do Estado. E a gente tem visto que o Rio Previdência tem sido sempre objeto de mudanças nas aposentadorias, de reformas, alegando desequilíbrios que ele enfrenta. Mas é importante dizer que só esse ano são mais de 4 bilhões de reais que o Rio Previdência está deixando de receber, fruto de má gestão e fruto de um acordo internacional extremamente lesivo para os cofres públicos. Não há condições de se ter equilíbrio no Rio Previdência sem se rever essa operação Delaware, que foi essa operação internacional que a Rio Previdência fez, e sem enfrentar os desmandos
que induziram o Rio Previdência a essa situação de desequilíbrio. Contribuintes que usufruem de incentivos fiscais podem ter prorrogado o prazo para o cumprimento de contrapartidas estabelecidas em contrato e exigidas por lei. O governo encaminhou uma mensagem à Alerge suspendendo as penalidades para quem não cumprir essas contrapartidas até o fim de 2022. Em reunião de líderes, os deputados definiram que 30 de junho de 2022 será a data limite para essa suspensão, mas que o governo deve enviar 15 dias antes para a Alerge um relatório com dados e informações explicando a necessidade de manter o benefício. O texto com as alterações foi aprovado na primeira sessão extraordinária e segue para a análise do governador. Assim, é muito importante que a gente estabeleça a importância de que haja uma fiscalização efetiva sobre os benefícios fiscais. E, em outra ponta, a necessidade de que hajam os benefícios fiscais do jeito certo para incentivar a economia e, principalmente, a questão da potência da industrialização num tempo em que a pandemia acabou com a área da indústria ou prejudicou muito a área do mercado de trabalho. Então, sem que haja, de fato, uma melhor avaliação, dar de novo uma ampliação da calamidade pública para estabelecer o benefício sem um maior controle. Até dezembro, a Casa entendeu que não. Era possível dar até o meio do ano e aí estabelecer um compromisso de que seja enviado um relatório. E aí sim, com um relatório mais conciso, estabelecer se há necessidade ou não de ampliar a calamidade por mais 6 meses. Outra mensagem do governo propõe ampliar até dezembro de 2032 os benefícios fiscais concedidos às empresas siderúrgicas do Estado. A proposta modifica uma lei de 2005 que enquadrava as empresas no programa de construção e exploração do complexo siderúrgico do Estado. Com a alteração, o Estado garante isonomia fiscal às siderúrgicas após legislação federal que já concedeu esse prazo para outras companhias. O texto recebeu 6 emendas e retorna para as comissões. Na segunda sessão extraordinária, foi analisado o projeto do deputado André Siciliano, que altera a lei que criou as carreiras de especialista em políticas públicas e gestão governamental, planejamento e orçamento, a carreira de especialista em finanças públicas e a carreira de especialista em gestão de saúde. O texto modifica os percentuais da gratificação de desempenho de atividade, além de conceder aumento nas gratificações por qualificação e capacitação. O projeto aprovado segue para a análise do governador. E os deputados também votaram o projeto do deputado Márcio Pacheco, que estabelece um regime diferenciado de tributação para a indústria naval. O benefício será aplicado em operações de importação de máquinas, equipamentos e peças. O ICMS diferenciado posterga o recolhimento do imposto para a tributação no destino em que forem exploradas as atividades econômicas. O autor da proposta, deputado Márcio Pacheco, destaca que a medida vai ajudar a atrair investimentos econômicos e industriais para o Estado do Rio, gerando emprego e renda. Os parlamentares aprovaram o substitutivo da CCJ e o projeto segue para a análise do governador. O Estado do Rio poderá ter um programa de incentivo ao protagonismo das mulheres na ciência. O projeto da deputada Tia Ju tem o objetivo de promover a valorização de mulheres cientistas, combater a desigualdade de gênero e estimular meninas em formação a investirem na carreira científica, além de defender a ampliação de bolsas de acesso à pesquisa para as mulheres. O texto foi aprovado e volta para mais uma votação em plenário. A ideia desse projeto, da criação desse programa, exatamente a gente combater o machismo institucional que se criou dentro de várias profissões, de vários ramos de negócio, de comércio, de profissões, e um deles é a ciência, né? Então a gente visa com esse projeto aí poder estimular, incentivar cada vez mais meninas, mulheres e adolescentes a entrar para a ciência também. Nós temos aí à frente da nossa querida Fiocruz, uma mulher. Nós tivemos aí em destaque no combate ao Covid diversas mulheres comandando estados e cientistas também que tiveram aí o protagonismo na descoberta de
genes significativos aí no combate da doença. Na terceira sessão extraordinária, foi discutido o projeto que autoriza o governo a criar um complexo pesqueiro no estado do Rio. O objetivo da proposta é atender às necessidades das atividades de movimentação e armazenagem de pescado e de mercadorias relacionadas à pesca. O complexo terá instalações de apoio à atividade pesqueira, como ancoradouros, docas, cais e armazéns com frigoríficos. Ainda serão realizadas atividades como descarga, transporte, manuseio, classificação e pesagem de pescado. O projeto do deputado Ronaldo Anchieta precisa passar por mais uma votação. Em 92 foi extinto o terminal pesqueiro da Praça 15. E aí o setor, na verdade, ficou abandonado, sem ter apoio público, sem ter um olhar diferenciado do governo do estado. E aí a gente apresentou essa proposta, que ela tem, na verdade, como objetivo de trazer o setor pesqueiro aonde ele sempre foi. Na verdade, o nosso litoral fluminense, ele é o terceiro maior do Brasil. E o desenvolvimento do estado do Rio de Janeiro, ele passa pelo setor pesqueiro. Discutido o projeto que altera a lei que garantiu a convocação dos aprovados que estavam acima da idade regulamentar no concurso da Polícia Militar realizado em 2014. Esses candidatos já tinham sido aprovados em 2013 com a idade limite de 35 anos, mas o concurso foi cancelado. O texto discutido em plenário acrescenta um artigo determinando que, para ser convocado para o curso de formação, o candidato deverá apresentar parecer favorável da Procuradoria do Estado ou decisão judicial. A proposta dos deputados Márcio Pacheco, Marta Rocha e enfermeira Regiane foi aprovada e segue para a análise do governador. E a deputada Zaidan quer obrigar a utilização de lâmpadas de LED em todos os programas de construção ou reforma de moradias do governo do estado. A lâmpada, além de durar mais, é mais econômica. O texto recebeu 9 emendas dos parlamentares e volta para mais uma votação em plenário. Oh.